Oh!
Drink of the Day. Dez passos. Mariana Gostosa! De visão dos bombeiros aí na nossa. A Juliana. Obrigada, viu? Obrigada, gente. Obrigada, parabéns ao Qualidade dos Bombeiros. É isso aí. Vamos continuar? Yeah.
Boa noite, São Paulo e região! Então, é uma grande honra de vir aqui nessa noite cantar pra vocês. Olha, já tá amanhecendo, hein? Eita, povo animado de Rio Claro! Quem vai amanhecer aqui no Rio Claro? Levanta a mão! O meu festival! Já passou o Guilherme Benuto aqui hoje. E agora Maiara e Maraísa, minha gente! Olha, chegamos aqui. Você viu seu pai? Tá feliz. Vamos tomar uma com vocês. Ele faz tomar uma com vocês hoje. Então bora tomar uma, minha gente! Bora animar essa bagaça, minha gente! Esquenta esse negócio! Yeah.
você não quer sair. Como ruim da história, então mente aí. E a culpa é nossa! A culpa é toda de vocês e o corpo. Coração ingênuo.
O meu braço tá doendo.
Mesmo entendendo que o problema nunca foi você.
cadê você pra me aplaudir? Fazendo o que se ela quer.
Vamos!